Lembrando, pessoal, o nosso recadinho de sempre, o recadinho que eu sempre dou aqui é que o meu intuito de fazer essas lives e esses encontros aqui com os pacientes é para te inspirar com as histórias dele, para mostrar para vocês que todo mundo passa por dificuldades. Algumas pessoas acham que eu só chamo pessoas aqui que tiveram histórias de sucesso, mas não é bem assim. E principalmente as pessoas que falam comigo, hoje em dia eu até peço mais para as pessoas virem fazer vídeos, né? Mas no começo foi todo mundo mesmo que veio a mim e pediu para contar a história. Mas se você conhece alguém, se você quer que alguém venha aqui conversar comigo, me manda uma mensagem, eu falo com certeza com a pessoa. E é sempre muito positivo, sabe? A gente ter esses depoimentos, como eu sempre falo aqui, é a gema de ouro do protocolo Coimbra, são os depoimentos, porque é a partir deles que os pacientes ou as pessoas que querem começar se inspiram, né? Então isso ajuda demais, pessoal. As mensagens que eu recebo e o tanto de carinho que essas pessoas têm e começam o protocolo através disso. Então vocês também são parte disso, tá? Então use essas entrevistas como inspiração, tá bom? Vamos lá chamar a Flavinha, então. Eu acho que ela já tá aqui. Oi, boa tarde, Flavinha. Bem, boa tarde. Tudo ótimo. Tão linda quanto na foto. Imagina, são seus olhos. Que linda. Tudo bem? Muito obrigada por aceitar vir aqui conversar com a gente, contar a sua história. Quase que eu chamo a Fê, sua irmã, né, pra vir. Quase, parecida, né? É, Parecida. ela tava toda ansiosa, feliz falando comigo. Um prazer ter você aqui, tá? Prazer é meu, obrigado pelo convite. Queria deixar claro aqui que eu admiro muito o seu trabalho, Obrigada. porque o que você faz, a divulgação do protocolo, é muito importante para as pessoas que estão chegando e para a Sim. gente que já tem a doença diagnosticada. Você sempre traz novas informações e cada dia está tendo mais aderência ao protocolo, e eu acho que você é uma das pessoas que mais contribui para isso. Para essa Que bom, divulgação. muito obrigada. Fico muito feliz de ouvir isso, obrigada. Eu faço tudo com muito carinho e realmente hoje em dia eu recebo muito mais mensagem das pessoas acreditando mais, talvez, né? Eu acho que depois das lives, dos depoimentos, as pessoas falam: olha, é alguém real que tá ali, né? Alguém que realmente se colocou ao vivo para falar, né? Conseguem materializar, na verdade, o que a gente fala, né? Porque normalmente a Exato. gente faz post, E é uma forma, na verdade, assim, para mim, fazer essa live com você hoje é até uma forma de retribuir toda a atenção que eu tive assim que eu me diagnostiquei com esclerose múltipla, porque de fato não é fácil. Quando você recebe o diagnóstico de uma doença grave como essa, você fica no chão, você fala, bom, e agora? O que eu vou fazer? Sim. Daí, quando você pesquisa, procura na internet, você vê pessoas como você que faz esse trabalho de divulgação, na verdade é uma esperança, né? É uma Sim. esperança, e a gente se apega ali para se erguer de novo, porque senão, Com né, como certeza. que tá É, destruído, e né? Flavinha, eu digo assim, tá cada dia mais difícil eu responder todas as mensagens, sabe? É Mas eu muita gente. faço questão de responder porque as pessoas estão vendo que não é só uma mulher que está falando sobre um tratamento ali. Sou eu tô falando com eles ali no direct ou no YouTube, sabe? Quando você responde, é como se você estivesse realmente ali. Não é só você vendo os vídeos. Então, a pessoa mais presente e respondendo as mensagens, você vê que é algo concreto, que eu não tô jogando o vídeo lá e fugindo das perguntas delas, sabe? Eu acho que, sabe, vou falar até por mim, da minha experiência, né? Na verdade, quando você recebe o diagnóstico de esclerose múltipla, primeiramente seu mundo cai, né? Daí você vai buscar entender o que é isso, né? Nesse momento, quando você busca entender, você vai buscar médicos especializados, neurologistas especializados. Você fala, bom, então assim, minha vida acabou mesmo. Então, e quando você descobre o protocolo, Coimbra, na verdade você fala, não, então pera, não é possível que isso seja verdade. Exatamente Então, assim, é. absoluta,
muitas pessoas que seguem o protocolo, acompanham, não que necessariamente fazem, mas que escutam falar, tal pessoa faz o tratamento com altas doses de vitamina D. Falar, ah, isso não existe, ou isso não, desacreditam. Desacreditam porque o tratamento convencional é muito penoso. E a doença é penosa e o tratamento convencional é tão penoso quanto a doença. Verdade. E não é possível que você tomando altas doses de vitamina D você vá ficar bem. E a gente está aqui para provar que o quê? Que é possível. Exato. Eu agradeço imensamente a vocês. Assim, meu marido vai dar um depoimento algum dia, com certeza. Mas cada um de vocês eu agradeço, porque cada vídeo que eu coloco lá no YouTube e as pessoas que vêm aqui é uma transformação da vida de alguém, pelo menos. Uma pessoa transformando já é suficiente, né? Com certeza, é verdade. Amore, começa contando um pouquinho da sua história, como foi seu diagnóstico, como foi que você descobriu isso que você tinha. Na verdade, eu nunca tive sintoma nenhum antes do parto do meu filho mais velho, há 8 anos atrás. Então, 8 anos atrás, eu engravidei, a gestação correu normalmente. Aí, eu tive meu filho de parto normal, com 38 semanas e 6 dias. E no pós-parto, pouco tempo depois, eu comecei a sentir alguns sintomas, como formigamento, fadiga, mas assim, era leve. Foi leve. E aí, até conversando com meu marido, ele falou: não, às vezes eu andava, eu falava, eu tô sentindo formigar minha perna. Ele falava assim: não, é porque você passou por uma gestação, tá fora de forma, precisa voltar a fazer exercício físico, vai melhorar. Fraqueza ou cansaço, um cansaço extremo que eu comecei a sentir. Ah, não, porque você está cuidando de uma criança. Cuidar de criança cansa. Então, assim, para todo meu sintoma havia uma explicação. Então, aí, um ano e meio depois, quando meu filho estava com 1 ano e meio, a gente foi no Disney On Ice, que é aqui em São Paulo. E a gente sentou naquela arquibancada do Ibirapuera, lá que é bem alto, eu comecei a sentir vertigem. Falei, não, eu acho que é porque tá muito alto, eu tô com uma vertigem. E na hora que eu desci para ir embora, senti muita tontura e começou a me dar muita dor de cabeça. Não tenho dor de cabeça, nunca. Sou uma pessoa que tem dor de cabeça. Então eu já achei esquisito, eu tô com dor de cabeça. Aí em seguida veio uma dor nos olhos, nos dois. Eu não conseguia virar os olhos assim. E eu fiquei sem enxergar desse olho, do olho direito. Do meu olho direito. E aí eu quis entender o que estava acontecendo. Eu falei, não, deve estar com fotofobia. Aí muitas pessoas achavam da família que eu poderia estar numa depressão. Eu falei, não, mas eu não estou me sentindo deprimida. Não é isso. Aí eu tinha colocado o DIU, Mirena. Aí eu falei, não, pode ser algum sintoma do DIU que eu desconheço. Eu vou tirar o DIU. Então eu tinha. Cada dia eu tinha uns 6, 7 meses. Aí eu fui e tirei o DIU. Aí uma semana depois eu melhorei desses sintomas. Mas como a gente agora conhece, sabendo, quem conhece a doença sabe que no início da doença a gente tem um surto por ano e normalmente esse sintoma vai embora sozinho. Depois de um tempo, 1, 2 semanas, é normal que os sintomas vão embora sozinho, que você tenha uma melhora imediata. E comigo aconteceu isso. Eu tirei o DIU, eu falei, ah, era o DIU, porque depois de 2 semanas eu tava bem, sem sentir nada. E aí foi. O tratamento ainda continuava bem levinho na minha perna. Aí segui a vida, não fui atrás disso, segui a vida normal. Aí, exatamente 1 ano depois, quando meu filho estava com 2 anos e meio, ele já estava na escolinha, e eu fui buscá-lo na escola, eu parei o carro no estacionamento, dei uma corridinha para atravessar a rua. Nessa corridinha, minha perna já não respondeu. Falei, o que aconteceu? O que aconteceu? Nossa. E aí eu senti as duas formigando muito, como se fosse assim, um choque, uma eletricidade passando muito forte nas duas pernas. E muito rápido, muito rápido, muito rápido. E minha perna fraquejou. E aí, às vezes, as pessoas pensam assim: ah, é um sintoma físico? É um sintoma físico, com certeza absoluta. Mas você não é só a sua perna que fraqueja e só que você tá bem. Você fica inteira, você não sei, dá um. Eu me Uma senti moleza. fraca, uma moleza no corpo inteiro. Eu falei, meu Deus, o que aconteceu? O que tá acontecendo? E tava vindo um ônibus e eu não conseguia andar. Aí eu não Meu sei como. Deus. Me arrastando até o outro lado da rua, minha perna
Eu não sei como eu consegui até hoje. E aí eu me segurei no ponto de ônibus. Aí eu segurei, eu falei: não, calma, não, calma, o que tá acontecendo? Vai melhorar. Aí eu fui me arrastando, segurando na parede, porque você não sabe o que tá acontecendo, você não quer que ninguém perceba, você tem vergonha, o que tá acontecendo? Por que que eu tô assim? Então, eu não entendi. Aí eu consegui entrar na escola, consegui pegar meu filho, porque assim, esse formigamento exagerado, essa eletricidade, ela normalmente ela vinha muito, ela começou a vir muito forte em mim quando eu fazia alguma força, ou quando eu corria alguma coisa de impacto nas pernas. Aí ela vinha muito, se eu andava mais devagar, ela diminuía a intensidade. E aí minha força voltava um pouco. Então aí eu consegui pegar meu filho na escola, mas ele queria colo, 2 anos e meio, né? Eu falei: filho, a mamãe tá tentando te segurar, porque nisso eu senti o braço ficando fraco também. Mas eu peguei ele no colo e vim me escorando na parede. E eu acho importante falar que, na Nossa, verdade, que cena. que eu considero que foi um surto, eu estava passando por um momento delicado, familiar, então, que eu estava abalada emocionalmente, né? Sim, é sempre assim, né, Flavia? É, sempre assim. É, normalmente acontece isso com todo mundo, né? Você está passando por algum momento delicado na vida e quem tem essa tendência acaba vindo o surto, né? Sim, Então, aqui foi unânime, todo mundo. todo mundo. Então, aí eu consegui voltar para casa e quando eu cheguei em casa, eu não conseguia dirigir. E aí eu vi uma irritação muito grande. Eu precisava de paz, eu precisava parar. Só que ainda assim tinha, não tinha ajuda nenhuma nessa época. Então, ainda tinha que alimentar uma criança, ainda tinha. E eu não tava sem Nossa. força, trabalhando. E minha mãe já não morava perto, então, assim, não tinha com quem contar. Não tinha nenhum tipo de ajuda nesse momento. E aí eu falei: bom, Imagina. fui atrás disso, não é normal. Porque eu linkei isso que aconteceu comigo com o que tinha acontecido há um ano atrás. Porque aquilo me Sim. marcou muito, não foi pouca Imagina. coisa. Foi uma coisa importante, foi um surto importante que marcou. Então, nesse momento, eu linkei uma coisa a outra, falei: eu preciso ir atrás disso. E como eu emagreci muito no pós-parto do meu filho mais velho, tinha engordado muito e emagreci demais, eu achei que eu estava desnutrida. Falei: não, deve ser alguma desnutrição, porque eu estou me alimentando mal. Então, eu comecei por aí. Falei: vou procurar uma nutricionista. Aí, procurei um nutricionista. Aí, ela me passou um cardápio, tudo de alimento. Aí, eu falei: eu vou procurar também uma nutróloga. Aí, procurei a nutróloga. Aí, eu estava tomando vitamina D, eu tomava pouca, pouca coisa. Eu acho que eu devia tomar o quê? Umas 1.000 unidades por dia? Sim, E ela: geralmente é. você deve estar alérgica à vitamina D. Pare de tomar. Aí eu falei: meu Deus. Quem falou Hoje eu isso? penso. Que cortou o cabelo? Falo: meu Deus. Hoje eu penso. A nutróloga que eu A fui. Nutri? Ah, a Do Einstein. nutróloga. Ah. Do Einstein aqui, ó. Era extremamente grave. Porque, assim, né? É hospital referência aqui em São Paulo. Então, assim, Sim. não tem condição, né? Mas tudo bem. Parei de tomar vitamina D. E aí, não melhorei, eu não melhorava. E aí, só que nesse segundo surto que eu tive, eu não melhorei. Não é que passou o tempo e eu melhorei, igual no primeiro. Passou 1, 2 semanas, eu voltei, digamos, ao normal. Não voltei ao normal porque dessa minha vista, de vez em quando eu não enxergo dessa. Depois eu explico isso. Aí, Tá. como eu não voltei ao normal desse surto, eu sentia muita fraqueza nas pernas, eu não conseguia andar, eu ia passear com a minha cachorrinha aqui pelo bairro. Eu não conseguia andar, saía meu marido correndo, meu filho correndo, e eu ia correr, eu tinha que sentar na calçada, eu não conseguia, eu falei: não é normal. Então eu resolvi atrás disso, eu fui na... e só que eu comecei a mudar a alimentação, não melhorava, eu tava estranhando muito. Eu falei: eu devo estar alérgica. Aí eu fiz uma endoscopia, não diagnosticou nenhuma alergia, porque você começa a pesquisar no Google, né? Você vai pesquisando, pesquisando no Google, fala: não, isso aí é alguma alergia alimentar. Na época eu até comentei com a minha mãe tudo, que achava que eu estava com alergia ao glúten, porque eu estava vendo que os sintomas eram um pouco parecidos. Aí só que eu fiz a endoscopia, nada. Aí indo e pesquisando sintomas, e a minha fadiga muito grande, eu não conseguia baixar para pegar uma caneta. Caía a caneta no chão, eu xingava Deus e o mundo, falava: puta que pariu, caiu a caneta, tudo acontece É comigo, mesmo. caiu. Assim, né? Indignada. Nossa. Então, assim, Vixe. era uma fadiga que só Imagina. quem
eu digo, quem tem ou teve uma esclerose múltipla sabe dizer que o Sim. quão O importante nível, é né? isso, o nível que é isso e o quão limitante é isso. Sim. Daí, fui em todos os médicos, aí eu acabei indo numa dermatologista, porque minha pele estava ruim. Aí comentei com ela que eu estava tomando também Naturete. É uma espécie de laxante natural. Porque no parto eu tinha muita prisão de ventre, e aí meu ginecologista falou assim: não, você pode tomar uma colherinha por dia, não vai te fazer mal. Não vai te fazer mal, você pode tomando. Então tomei todo dia, tava tomando todo dia, e ela falou assim para mim: Flávia, você não pode tomar isso todos os dias, pare com isso. Pare, porque isso tá deixando o seu. Você tá deixando seu corpo sem defesa, porque tá indo tudo, né? Tudo embora, né? Então aí eu parei, e ela falou assim: procura esse médico aqui. Aí eu fui em um outro médico. Bom, nisso, quando eu fui nesse outro médico, que ela me indicou, que não diagnosticou nada. Eu já estava numa pesquisa avançada no Google, e eu cheguei para minha mãe e falei assim: mãe, eu acho que eu tô com esclerose múltipla. Aí minha Nossa. mãe falou: pelo amor de Deus, Deus me livre, não fala isso aí, não fala essa palavra, não é isso não, Deus me livre, não fala isso. Aí eu, meu Deus, eu desesperei minha mãe, deixa eu ficar quieta. Sim. Aí eu falei: vou procurar um neurologista. Eu deixei o último médico, eu fui em cinco médicos. Eu deixei o pior por fim, porque eu falei: eu não vou ter isso aqui, né? Isso é muito ruim, eu não vou estar com Você isso. que chegou à conclusão de procurar um neurologista, né? Incrível isso. Nenhum médico conseguiu me ajudar. E hoje eu vejo que os médicos, eles estão muito despreparados, me perdoem, mas assim, eu fui nos melhores que poderiam ter, no melhor hospital. Assim, e ninguém conseguiu me ajudar. Como ninguém? Como que eu falo que eu tô com formigamento? Como que eu falo que eu tô com embaçamento visual? Como que eu falo que eu tô com Tipo, fraqueza muito muscular? típico, né? Não que seja fácil, mas é típico. É típico de um problema neurológico. E Sim. ninguém conseguiu me ajudar. Aí eu marquei esse neurologista. Aí ele fez todas as avaliações físicas, que foi bater o martelinho no meu joelho, falar para eu Sim. fazer isso aqui na ponta do nariz, colocar o dedo na ponta do nariz. E daí eu sentei na mesa dele, ele falou assim: Flávia, assim, você é uma pessoa jovem, magra, você não, assim, fiz todos os exames físicos em você. Eu falei para o neurologista os meus sintomas, não foi para qualquer um, foi para um neurologista. Era o meu segundo surto, não foi o primeiro, era o segundo. E ele falou assim: olha, e assim, você não tem nada. Eu falei: ai, graças a Deus, doutor. Ufa, graças a Deus. Ele falou assim: você só é uma pessoa muito ansiosa. Você é uma pessoa ansiosa, então, ó, toma esse ansiolítico aqui. Vou te receitar esse ansiolítico, você toma e você tende a ficar melhor. Eu falei: ai, doutor, muito obrigada. Nossa, que bom. Falei: ah, então tá bom. Virei as costas, eu pus a mão na maçaneta da porta para ir embora. Aí eu virei para trás e falei assim: mas doutor, você não quer me pedir uma ressonância? Você não quer me pedir uma ressonância? Porque aí eu já tiro isso da cabeça. Eu falo: não, eu tiro isso da cabeça, não é nada. Tu... Ele falou: ah, boa ideia. Tá bom, vou te pedir uma ressonância, você faz aqui. Incrível. Aí. Médico que. É porque a gente, eu acho que o fato de um médico, às vezes, aparecer na TV, numa mídia, né, grande, né, a gente fica tentado a achar que ele é melhor, então esse aí ele aparecia na Sim. TV, nossa, bom, Ele aí era ele me famoso deu, assim, é? É famoso assim? aí ele me deu o pedido médico. Aí, como ele tinha falado que não tinha nada, eu ainda senti uma coisa. Eu falei: ah, eu comentei, era próximo do Natal, eu falei pro meu marido: ah, não vou fazer, não. Eu marquei, mas não vou, não. Eu marquei no dia a dia, eu falei: não vou. Ele falou: você vai. Ele falou: você vai sim, porque se não tiver nada, você tira isso da cabeça, você vai. Eu falei: ah, tá bom. Verdade. Fui. Fui fazer o exame. Aí fiz o exame, tudo, aí fiquei ansiosa com o resultado. Aí ia sair 3 dias depois, aí eu ficava entrando todo dia pra ver se tinha saído. Aí no segundo dia, à noite, era tipo meia-noite e meia, saiu o resultado. Aí saiu o resultado, eu caí na besteira de olhar o resultado. Meia-noite e meia, meu marido tava dormindo já, olhei pro lado, tava dormindo.
quando eu olhei o resultado, eu já sabia, porque eu já tinha pesquisado muito sobre a doença, então eu sabia ler o resultado. Fora que vem mais ou menos explicado, assim, né? Sim. No laboratório. Fiz minha ressonância no Fleury. Então eles meio que eles já têm o hábito de dar uma explicadinha. Na hora que eu olhei, falei, meu Deus, eu tô com esclerose múltipla, tô com desmielinização, tô aqui. Tô toda arrepiada. Aí eu fiquei desesperada, desesperada, e Imagina. faltou o ar, eu não conseguia respirar, eu não conseguia respirar, falei, agora? E eu não queria acordar ele, porque no dia seguinte eu ia trabalhar cedo, e já tava tarde, eu não conseguia respirar, mas eu não tava conseguindo respirar, porque imagina, eu estava em surto, minha lesão estava ativa ainda, nesse momento. Sim. Então, tudo que você vem de Nesse emocional, choque. eu não conseguia respirar, aí eu fraquejei inteira, eu não queria nem olhar pro lado, minha cabeça, parece que eu perdi a força no pescoço, eu não consegui. Aí eu encostei assim, eu tava sentada na cama, encostei no travesseiro. E aí quando foi, eu acho que umas 4 da manhã, eu fiquei a noite inteira acordada. Quando foi umas 4 da manhã, eu acordei ele, não tava aguentando. Eu falei, vou morrer. Se eu não morrer de esclerose múltipla, eu vou morrer sem ar. Aí acordei ele e falei, eu tô com esclerose múltipla, Aí ele ficou desesperado, porque, né? Filho pequeno, ele ficou desesperado, aí ele começou a chorar. Aí eu chorava de cá, ele chorava de lá. Imagino. E aí a gente amanheceu o dia, eu liguei pro médico que me passou o pedido do exame. Eu falei pra ele, o que que eu faço agora? O que que eu faço? Aí ele falou pra eu fazer o exame do líquor pra confirmar o diagnóstico. Para quem não sabe, esse exame de líquor, você retira o líquido da medula. Então, é um exame bem delicado, bem doloroso. Dói muito, dói para fazer, dói depois. A recuperação para dar dor é demorada. Acho que em 6 meses ainda doía demais. E aí eu fiquei rezando, né? Porque nessas horas a gente. Por isso eu acho muito importante ter fé. Porque nessas horas a gente só tem a fé pra pegar. Aí Só você fala não. só vírgula, né? Que é tudo, na verdade. Aí você fala não. Não. Eu não sabia que isso já era o meu diagnóstico. Na verdade, a ressonância era o meu diagnóstico. O líquor eu talvez nem precisasse ter feito. Mas aí deu que eu tinha esclerose Sim. mesmo. Confirmou através do líquor. Aí eu resolvi buscar um outro neurologista. Falei, não, esse neurologista, pô, eu tive que falar para ele me dar o pedido, o médico. Não, não quero ele, eu não vou em outro. Aí meu marido me ajudou a pesquisar. A gente foi no neurologista que era chefe do setor de esclerose, é ainda, chefe do setor de esclerose múltipla do Einstein. Não vou falar o nome porque eu acho que não precisa, acho, Não, não sei lá, precisa. chato, né? Aí eu fui nele. Ai, Flavinha, eu quero ouvir cada palavra que você está falando, mas está cortando às vezes. Ah, Eu putz, fico assim para tentar ouvir tudo. pra mim você tá bem, a minha prima aí. É, eu te vejo. Vocês estão vendo a Flavinha cortando, pessoal? Tá cortando o vídeo dela? Mas eu tô te ouvindo, mas tem palavrinhas assim que eu queria te ver, porque fica os pontinhos assim, como se a imagem tivesse ruim. Você tá se vendo assim Ah. ou não? Pra mim tá parecendo normal e eu tô te vendo normal também. Sim. Pode Te ser só vendo pra normal. mim, mas é um pouquinho. Mas a gente tá te ouvindo, dá pra Tá. ouvir tudo, né, pessoal? Ramon, é minha mãe. A sua Daí. família tá toda aqui, todo mundo adorando. Daí. Bom, eu vou continuar falando. Se você quiser tentar, sei lá, Não, por favor. parar. Não, Ai, maravilhoso. Pode falar. deixa eu ver a Débora ali, a Débora, um pouquinho. É, daí ele falou para ele foi me apresentar os remédios. Aí começou no mais fraco, porque para quem não conhece, os remédios eles vão aumentando o. Não sei se é força, não sei se. Vão aumentando. Eficácia? Na verdade, assim, você começa do Avonex, que é um que eles falam que é um remédio um pouco. A porta de entrada. Né, que digamos, seria um pouco mais fraco que os outros. Os outros Sim. são Ou mais remédios agressivo, pode dizer mais assim, né? agressivos. Talvez.
palavra, mais agressivos. E então você começa. Aí ele me apresentou, ele foi me apresentando todos os remédios. Na hora que ele me. A primeira coisa que ele fez. Do Avonex, ele falou tudo. Me explicou sobre a doença, ele me explicou. Aí começou a me explicar sobre o meu tratamento, o que eu iria fazer, o que ele ia passar para mim. Aí ele me indicou o Avonex. E aí, como sintoma, ele falou: olha, você vai ter que tomar um remédio, um antigripal, antes da aplicação do remédio, que você aplica, no meu caso, seriam 2 vezes por semana. Você vai tomar um antigripal antes da aplicação e um depois, porque vai te dar sintomas de gripe forte, você vai ficar com febre, pode ser que você fique com febre, tudo, então é melhor você tomar. Esse é o indicado, é como é a condução indicada. Ele falou, aí ele olhou para o meu cabelo, ele viu que meu cabelo era comprido, ele fez assim, olhou para o meu cabelo, falou: seu cabelo vai cair, porque esse remédio ele costuma derrubar bastante cabelo. E assim, e previne 30% dos casos. Eu falei: 30%? Eu vou passar tudo isso e ainda corro o risco de não ser uma das sortudas que foi. Né? Que caiu dentro desse percentual de 30% para 30% dar certo. Eu falei: é pouco. Sim. Ele, infelizmente, é pouco, mas é isso. E assim, uma frieza bem grande, assim, achei, né? Para tratar. Aí ele era palestrante, eu não lembro o nome do laboratório, mas ele era palestrante de um laboratório, tanto que para me contar sobre o remédio, ele me mostrou uma apresentação que tinha o logo do laboratório, ele falou dos congressos que ele participava, tudo. Aí ele falou que muitos médicos recebiam uma. Palavras da boca dele, eu estava junto com meu marido, ele sabe. Muitos médicos recebiam como se fosse uma mesada para indicar determinado remédio. Ah, tem médico que O recebe, vai, médico te falou 400 reais. isso? Ele falou, mas eu não. Eu não. Eu não. Ah, tá. Aí eu falei, ah, tá. Eu falei, nossa, sério? Que ela, né? Você tá. Na verdade, eu acho que eu tava até no mundo da lua, porque eu fiquei tão. Você fica meio passada, né? Né, imagino. Anestesiada, hein? Anestesiada. Eu falei, nossa, sério? Aí ele é, mas eu não, porque, né, eu sou sério, né, não precisava falar, né? Porque, na verdade, depois Lógico que não. quando caiu minha ficha, eu vim pensar, né? Falei, será? Aí, nisso, ele falou pra mim, ele falou assim: olha, eu acho que ele já sabia. Ah, não, lembrei. Foi porque eu falei pra ele, falei, e aquela atriz? Ah, tem uma atriz aí que tem esse problema de esclerose, ela não é referência. As pessoas não deveriam seguir, ela é referência do ruim. Por favor, se vocês estão buscando referência de como ficar bem, busquem referências do bem. Porque, assim como ela tá ruim, que todo dia a cada final de semana ou a cada mês a gente vê notícias ruins dela, ninguém fica sabendo de notícias boas da Flávia, que tá cada dia melhor, que tá. Entendeu? Então ela não é uma Exato. referência, A mas. gente está trabalhando nisso, Flavinha. Como ela é famosa. E quando eu estava pesquisando, ela apareceu para mim nas minhas pesquisas. Eu falei: meu Deus, meu Deus, meu Deus. Aí ele falou assim: não, essa atriz ela faz tratamento com vitamina D. Ele falou para mim. Porque muito provavelmente sabia que eu ia chegar na vitamina D. Ele falou: se ela chegar na vitamina D, ela vai saber que esse não é o caminho porque deixou aquela atriz ruim. Né? Aí eu saí de lá. Com meu marido, e a gente conversando no carro, falei: meu Deus, e agora o que eu faço? O que eu faço? Aí eu cheguei em casa e falei: não, vamos pensar, vamos pensar. Eu fiz o cartãozinho lá do SUS, porque esse remédio, para quem não sabe também, custa muito caro, não tem a menor condição de ninguém pagar, porque custa 15, 20 mil por mês. Então, como que você vai fazer isso? Não, não dá. Então, ele é financiado pelo SUS. Eu fiz o cartãozinho do SUS. Comecei a pesquisar na internet, porque eu sou uma pessoa curiosa. Eu pesquiso bastante, eu vou me informar. E aí pesquisei, pesquisei, pesquisei. Eu cheguei no Dr. Cícero. Eu cheguei, na verdade, no vídeo que. Na matéria que o Dr. Cícero fez pro Globo Repórter. E aí eu lembrei do dia que o Globo Repórter não tinha esclerose múltipla. Eu nem imaginava que um dia eu ia ter. Eu falei, putz, eu não lembro disso aqui. Aí, através. Fui procurar o Daniel Cunha,
que apareceu no vídeo que eu assisti, e ele me ajudou muito. Aí ele me incluiu no grupo do Facebook, e eu já tinha pesquisado muito sobre a vitamina D, muito, muito, muito. Aí, só que dá uma insegurança. Por quê? Porque parece aquelas coisas milagrosas. Oh, cego voltou a enxergar, cadeirante voltou a andar. Verdade. Parece coisas que Bem isso. elucubrações, invenções humanas. Você fala, não, isso aí é mentira. É Sim. mentira. E eu fico com um ódio mortal quando eu escuto isso, né? A gente escuta bastante por aí, né? A gente E o vê tanto de medo bastante. que isso dá, né? E para quem tá entrando, para quem tá Sim. nesse início de doença, tentando entender, você vê isso e você acha que não é verdade. Você fala, não é verdade. Só que o que eu não concordo também é que as pessoas, elas passam a sua saúde, elas dão na mão do outro, não importa se esse outro é um médico. A sua saúde é responsabilidade sua. Vá atrás, Verdade. pesquise Muito sobre verdade. tratamento, entenda sobre a vitamina D. E só aí você vai ter certeza que a vitamina D é sim o melhor para a esclerose múltipla que existe hoje no mundo. No mundo. Então vá atrás. Não fique esperando Sim. o outro falar para você. Ah, porque. Vai se informar, pesquisa sobre a vitamina D. No Google Acadêmico, você tem diversas publicações, milhares de publicações falando sobre a vitamina D e a esclerose múltipla. Então, vai se informar, entendeu? Porque é mais fácil você. Ah, não, meu Sim. médico mandou. O seu médico, ele pode estar enviesado. O seu médico, ele pode não estar atualizado. O seu médico pode ser um extremamente conservador e. Mas você Perfeito. pode fazer diferente. Você pode, não é? Eu fiz diferente. Eu fui pesquisar, eu fui entender. E quando eu decidi, aí eu conversei com meu marido, eu falei, eu vou marcar uma consulta na clínica do Dr. Cícero, que inclusive é do lado de casa, eu sou muito abençoada, porque do ladinho da minha casa, graças a Deus, Nossa, então assim, super fácil de eu ir. que legal. Aí eu marquei uma consulta com a doutora Ládia, que eu não sei se ela tá por aí, mas sim, né? Mas eu gostaria de agradecê-la muito, porque foi fundamental. Pro sucesso do meu tratamento, me ajudou demais, sempre disposta. Então, queria agradecê-la muito, tenho uma gratidão imensa. Eu não posso ver o Dr. Cícero, porque se eu vejo o Dr. Cícero, a vontade que eu tenho é de chorar. Porque, assim, quem conhece Acontece muitas vezes. o Dr. Cícero sabe quanto ele é sério, quanto ele é focado, estudioso. Assim, então eu tenho uma admiração, respeito, uma gratidão sem tamanho, porque era pra eu estar mal, era pra eu estar assim, na cadeira de roda mesmo, porque eu não tava andando, né? Sim. Então aí eu fui, busquei, conversei com meu marido, falei, vou marcar uma consulta. Ele, ah, mas será? Ele falou pra mim, ah, será que. Aí depois ele veio conversar, eu fiquei meio assim, ele veio conversar comigo, ele falou assim, não, meu marido, né? Ele veio falar pra mim, ele falou assim, não, então vamos fazer o seguinte, esse tratamento convencional. Ele vai te deixar muito fraca, vai te, né? Você nem tinha chegado a fazer o convencional ainda, né, Flavinha? Eu não fiz o Sim. convencional. Que Ele bom. falou assim para mim, vamos fazer o seguinte, já que você pesquisou, mostrei tudo para ele, assistiu todos, nossa, eu era uma viciada em Dr. Cícero. Eu só fazia isso. Eu sei bem como é. Eu passei horas assistindo vídeos e fiquei assim. Aí ele assistiu os vídeos, ele falou assim, bom, já que você tá acreditando nesse tratamento, vamos tentar fazer esse tratamento primeiro. Por quê? Porque é um tratamento com vitaminas, a base de vitaminas. Se não der certo, tudo bem, a gente vai lá e faz o convencional, que a gente já sabe que vai te levar pro. Porque uma hora ou outra acaba que vai te deixando cada dia pior, cada dia pior, cada dia pior. E aí você vai passando do Avonex pro mais forte, pro mais forte, pro mais forte. Entendeu? Não tem limite pra. É quanto tempo você resiste, né? É o teste. É o teste, quanto tempo você aguenta. E as pessoas acabam que muitos, vendo o tratamento convencional para o Dr. Cícero, fazem o caminho inverso do que eu fiz. Assim, eu, na verdade, talvez o caminho mais intuitivo, que é fazer logo de cara o tratamento convencional. E não aguenta, Sim. as pessoas não aguentam, porque de fato falam que é como se fosse um tratamento, uma quimioterapia. Só que para quem tem esclerose múltipla, para as pessoas conseguirem entender o quão
o quanto isso te, né, te deixa fraca, né? E a saúde vai ficando cada dia pior. E fora todas as sequelas que ficam no seu corpo e tudo, né? Meu esposo fez durante um tempo e é terrível, assim. Ele era muito Muitas forte. Eu me imaginava sempre eu fazendo, como é que eu ia conseguir fazer aquilo? Né? Então, eu sei bem como é, assim. E daí, daí foi isso. Eu fui. Ele falou: então vamos tentar pelo caminho mais natural, que é fazer o tratamento com vitamina D. Lembrando que para eu fazer esse tratamento com vitamina D, eu mudei minha vida, porque você, na verdade, você deixa de comer diversos alimentos, com cálcio, ou seja, e tudo tem com alto teor de cálcio, não é com cálcio, mas com alto teor de cálcio, como por exemplo, bolo recheado. Exato. Pão de queijo, tudo que tem leite, né? Queijos, Esses tipos de leites. queijos que eu adoro. Isso E foi o às mais vezes. difícil para você, Flavinha? Não, não, não. Não, porque mais difícil para mim era ficar na cadeira de rodas. Esse fim para mim. Então, quando eu vejo as pessoas reclamando, eu falo: ah, mas eu gosto tanto de pão de queijo. Ah, mas como eu vou deixar de comer meu brigadeiro, mas meu leitinho de manhã? Assim, não passou isso pela minha cabeça em nenhum momento. Eu, na verdade, eu falei: o que eu tenho que fazer para ficar bem? Eu vou fazer. E eu mudei meu estilo de vida. Eu não era uma pessoa que fazia academia, que treinava, não fazia, não tinha esse hábito. E eu incluí esse hábito porque, na verdade, o Dr. Cícero falou: o único jeito de você segurar o cálcio no seu corpo é através, porque você vai deixar de comer esses alimentos, você tem que tomar mais de 2 litros de líquidos, água e líquidos por dia, né? Eu tomo muito líquido. E o único jeito de você conseguir segurar o cálcio no seu corpo é através de atividades de impacto. E me motivou a começar a frequentar uma academia, treinar. E, na verdade, assim, eu nunca tinha corrido, eu nem sabia correr. E eu comecei a correr, falei: bom, já que meu destino é não andar, então enquanto eu estiver andando, eu vou correr para aproveitar. Eu comecei a correr, Nossa. tudo. Mal sabia eu que eu estaria cada dia melhor, um pouco melhor. Um pouco melhor. Esse processo não foi do dia para noite. Também as pessoas acordam e falam: Sim. tô tomando dose de vitamina D, mas eu não tô melhor. Não é assim. O Dr. E como foi para Cícero. você? Quanto tempo mais ou menos você foi sentindo os sintomas Então, desaparecerem? eu demorei com 6 meses, seis meses. Na verdade, eu acho que foi antes disso, tá? A primeira coisa que sumiu para mim foi a fadiga, o cansaço que eu tinha, assim, que era demais. Era uma fadiga que eu não aguentava fazer nada, que me limitava mesmo nas atividades do dia a dia. Então, essa foi a primeira a ir embora, a fadiga. Depois, a vertigem. A vertigem, eu não conseguia. Eu secava uma louça, voltava a cabeça para guardar, eu perdi o equilíbrio, Já. eu não conseguia. Então, e esse foi. E aí, os outros, na verdade, depois o Dr. Cícero fala que começa a fazer o efeito com 6 meses, e com 1 ano, muito provável que a gente não tenha mais nenhum surto. Então, eu acreditei muito no Dr. Cícero, eu confiei no tratamento que eu estava fazendo, porque eu já tinha pesquisado sobre, então eu estava muito firme na minha decisão. E a partir daí eu só fui melhorando. Fui melhorando, melhorando, melhorando. E a gente vai esquecendo da doença. Graças a Deus, porque não tem mais. Sim. Nossa, é apavorante. É Só para quem. exatamente isso. E é engraçado porque com o protocolo a gente vocês mudam o estilo de vida e vocês se sentem melhores do que antes, O que né? antes. Então, é Eu, na verdade, assim, até agradeço, lógico que, né? Modo de dizer, mas assim, se eu não tivesse tido o meu diagnóstico de esclerose múltipla, muito provavelmente eu não estaria tomando vitamina D, eu não estaria tomando meu complexo Não estaria vitamínico, tão saudável hoje, né? eu não tomaria magnésio, eu não tomaria o ômega que eu tomo hoje. Então, assim, hoje Sim. eu vejo que eu. E que todo mundo deveria tomar, não só eu, é que eu tomo altas doses, mas se eu não tivesse a esclerose múltipla, eu gostaria de tomar 10 mil unidades de vitamina D por dia, mais todas as outras vitaminas que eu continuaria tomando. Porque, de Sim. Sim. fato, é muito importante. Então, e eu me sinto muito melhor hoje. Muito melhor. Mais Mais Flavinha, saudável. conta um pouquinho da sua gravidez, como foi que você estava no protocolo já, né? Quando você engravidou? Então, aí, eu já estava no protocolo há
2 anos e meio. Eu tenho 5 anos e meio de tratamento e eu tava há 2 anos e meio no protocolo. E a gente decidiu que queria mais um filho. Na verdade, o nosso mais velho começou a pedir um irmão. E a gente sempre quis ter um filho só. Mas depois que ele começou a falar que queria um irmão, tudo, a gente também sentiu vontade de ter mais um filho. Até porque a gente achou, né, que ele precisaria ter um irmão para se apoiar no futuro, que seria importante. E na gente também veio esse desejo do filho. Só que eu fiquei com medo. Eu fiquei com medo porque eu falei, bom, dizem que o pós-parto de quem tem esclerose múltipla, que a doença vem com tudo. Vem E é como verdade. uma. Quem não E faz o você tem. protocolo, né? E você tem um surto violento. Você pode vir a ter um surto violento. Surto violento é você não conseguir mexer braço e perna, você talvez não conseguir enxergar de uma das vistas, não conseguir falar. Você perde toda a sua função motora. E eu tava com muito medo, eu fiquei com medo. Só que relato, por isso que eu acho tão importante esses relatos. Eu vi um relato lá no Facebook de uma, não vou me lembrar o nome dela agora, mas que ela tinha 4 filhos. E Ah, três, eu sei quem é. eu acho que duas Debbie, gêmeas. fala o nome dela. Hã? É linda a história dela. É linda a história dela. Quatro ou três, Eu vou três pedir a filhos. Debbie falar, eu esqueci o nome dela também. Sim. É, então, e daí ela. E a história dela, lendo a história dela, eu falei, não, eu não preciso ter medo. Eu posso, se é um desejo meu, é um desejo do meu marido, é um desejo do nosso filho, eu Rebeca, não. Flavinha. Rebeca, isso mesmo, a Rebeca, Débora. Isso aí. Isso mesmo. E é muito linda a história da Rebeca. Nossa, meu Deus. E aí eu falei, não, eu não preciso ter medo, eu vou engravidar. E aí eu engravidei e continuei tratamento normalmente. Continuei tratamento normalmente, minhas vitaminas. E eu tive muita dificuldade de tomar tanta água. Tava com muita dificuldade de tomar água, tava sentindo enjoo, gravidez, assim, sentindo dificuldade de tomar água, mas continuei tomando minhas vitaminas. Aí eu tive um outro parto normal. Meu filho nasceu com 39 semanas e 4 dias de parto normal. E esse parto eu não tive intervenção, igual no, assim, porque meu primeiro filho eu tive analgesia, tudo nesse segundo. Eu queria muito, mas o anestesista não chegava nunca porque eu mudei de médico, na verdade. Quem fez o parto do meu mais velho foi uma equipe médica, o do meu caçula foi uma outra equipe médica. E essa equipe médica eu já não achava que eu tinha que evoluir mais no trabalho de parto para poder dar analgesia. Quando eles quiseram me dar analgesia, eles falaram: olha, só que agora você já está praticamente totalmente dilatada, pode ser Tarde que demais. atrapalhe. Se eu for te dar, tu... Bom, só sei que assim, foi doloroso. Tive. Por que eu tô falando isso? Eu tive medo que a dor do parto, pudesse desencadear um surto. Eu sofrer no parto, a dor do parto pudesse ser um fator Esse estresse, pior. né? Que é um estresse no corpo, né? Estresse pro corpo, pior do que se eu tivesse com uma anestesia. Eu pensei sobre isso, Sim, falei, ai. Só que entendi. não foi. Graças a Deus não foi. Eu tive meu filho normal. E graças a Deus eu não tive nenhum surto. Eu fiz uma ressonância depois. Quando eu parei de amamentar, né? Aí eu fiz uma E se ressonância. amamentou é normal durante, né, Flavinha? Nesse, no, no segundo, mas eu não atribuo isso à esclerose, tá? Na verdade, o meu segundo filho, eu não amamentei tanto tempo quanto eu gostaria, por conta do. Coloquei silicone, e eu acho que atrapalhou, e eu não conseguia, o meu filho perguntava demais, aí eu comecei a dar mamadeira para ver se segurava alguma coisa, e aí nesse processo de. Eu dava o peito. Primeiro eu dava o peito, depois ele regurgitava tudo, eu dava mamadeira, porque ele continuava chorando de fome, aí eu dava mamadeira. Aí nisso acaba que o desmame natural, né? Porque a criança quer o mais fácil e sustenta, e aí acabou que o desmame E foi um mama desmame. menos, você tem mais nos leite, então é. E aí o leite seca, tudo. Sim. Então, mas assim, foi.
Assim, não tive, graças a Deus, nada e fiz essa ressonância, não apareceram novas lesões, meu quadro não evoluiu da última vez que eu Graças tinha a feito. Deus. Então, foi tudo bem, tudo E normal, graças como é essa parte emocional para você, Flavinha? Como a Deus. Então. é? Eu tô vendo super determinada, mas você é ansiosa ou estressada? Como é? Nervosa? Eu sou bem ansiosa, na verdade, quando eu tô na TPM eu fico bem estressada, fico nervosa, mas isso é uma coisa que eu... E como é que trabalha isso? Eu fui procurar ajuda médica, na verdade. Eu fui procurar Já ajuda fez médica. terapia, alguma coisa? Já fiz, mas eu sou uma pessoa que contratei uma psicóloga um tempo atrás. Mas para mim, que sou uma pessoa que me autoanaliso demais, não foi tão. Interessante. Não foi muito bom. Foi muito bom. Eu Sim. adorei, adorei. Ela também chama Flávia. Adorei o trabalho dela, ela é maravilhosa, tudo. Só que assim, como eu já sou uma pessoa que me autoanaliso demais, assim, na verdade, machuca, né? É aquela coisa, você. Sim. E psicólogo machuca, dói. Tanto que eu chegava lá, ela já punha a caixa de lenço lá do meu lado. Aí ela chorar. E aí, não quer mexer nas feridas, né? É difícil. Tem coisa que eu quero esquecer. Essa parte pula. Isso aí não precisa, já foi, eu não quero. Então, assim, aí como começa, às vezes pega numa ferida ali, não, eu falei, ah. Mas foi importante. Deixa a feridinha quieta que não machuca mais assim. Mas foi importante pra mim também essa parte Você com. já tentou meditação, alguma coisa assim? Não. Ou qual é a sua forma de relaxar? O que é que você faz? Academia. Academia, né? Imaginei. Academia. Academia é onde eu coloco tudo para fora. Extravasa. Aí me Sim. extravaso. E eu fico, nossa senhora, me dá um bem-estar muito grande quando eu termino o treino. E assim, a academia mesmo é onde eu coloco, extravaso toda essa energia. Sim. E quando eu não faço, E me faz Flavinha, falta. você chegou a. Na dieta, você chegou a tirar o glúten? Alguém te. É difícil ler os comentários, né? Enquanto a gente tá falando. E depois não fica, é tão chato isso. Não, não fiz. Então, Você do chegou a glúten. tirar o glúten? No meu caso, eu diminuí muito o glúten. Eu percebo que o glúten, ele é sim inflamatório. Quando eu exagero no glúten, eu sinto meu corpo formigar um pouquinho. Assim, do que eu fiquei de sequela? De vez em quando eu sinto minha perna formigar um pouquinho, porque eu tenho uma lesão na medula, então eu imagino que tenho ainda, apesar de cicatrizada essa lesão, ela existe. Então eu acho que quando eu caminho alguma coisa com impacto, ainda minha perna dá uma formigadinha, mas é coisa bem leve. E quando eu estou na academia, que eu faço algum treino de muito esforço, ou quando eu corro, ou quando eu faço Intenso. transporte, o Dr. Cícero chama isso de esquentamento de lesão. Então, tudo aquilo que Sim. aquece muito o corpo, os meus sintomas aparecem, mas é um esquentamento de lesão fraquinho. E na vista, essa vista embaça. Eu sinto que a minha vista que eu tive o surto, tanto que eu fico meio cegueta, eu não enxergo de longe, às vezes a pessoa Sim. não enxerga, não enxerga essa vista aqui. Aí quando eu paro de fazer exercício, a vista volta. Essa, eu fico só com Nossa. essa aqui. Então, mas aí São volta. lesões que você já teve, que você sente alguma coisa igual que você sentiu antes, né? Menos intensa, porque quando é algo novo, aí pode ser caracterizado um surto, né? Algo novo. Não esquentamento de lesão, né? Não, nada novo, mas assim, sempre que eu tenho alguma coisa de algum esforço, vem esses sintomazinhos que para mim se resumem a formigamento na perna de leve e um embaçamento visual. Na verdade, eu fico quase sem enxergar dessa vista, mas volta. A vista volta. E também, Já eu vi já aqui alguém perguntando se o silicone você colocou antes ou depois do diagnóstico. Acho que antes, né? Foi antes do diagnóstico. Foi antes do diagnóstico. Olha, para você ter uma ideia, foi no ano que eu descobri a doença. Eu já estava com sintomas, eu operei em surto. Eu operei em surto, porque Nossa. fui fazer os exames cardiológicos que eles pedem, né? Sim. E eu
Desci a escada do laboratório. Quando eu desci a escada, eu senti minha perna formigando, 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 daquele jeito, forte pra caramba, que deixa a perna fraca. Eu falei, não, gente, pelo amor de Deus, só que eu já tinha até. Eu vou correr atrás disso, eu pensei, porque eu já tenho data, eu já fiz tudo. E foi o que eu fiz. Só que, olha que doida. Eu tava com surto e fui operar. Em surto. Mas você nem Não deu imaginava nada. o que fosse, né? Sim. Nem imaginava. Também é, né, um pouco de inocência, né? Sim, claro. Acho que só isso mesmo. Se você soubesse, eu tenho certeza que você não faria. Que ela escreveu? É, não, não faria. Eu iria primeiro ver, né? Sim. Priorizar a saúde, né? Amor, depois dessa história emocionante, maravilhosa, dá uma mensagem. Tudo foi mensagem, eu vejo assim, o que você falou. Mas dá uma mensagem assim para as pessoas que estão com medo ainda de começar. Eu gosto muito de fazer isso porque quase todo mundo que chega aqui para conversar com a gente teve esse medo. E como é que se supera é uma mensagem que você dá às pessoas que estão com medo de começar e estão com a incerteza de se é realmente algo verdadeiro, se vai ajudar. É, foi aquilo que eu falei. É, não tenha medo, porque o tratamento convencional, ele talvez seja até pior que a doença. Sim. Acredite nessa quantidade de pessoas que vocês estão vendo, relatando como elas ficaram melhores ou como elas estão. Eu não posso, eu me sinto mal hoje em dia de falar que eu tenho esclerose múltipla. Isso não é uma muleta para mim, eu não me apoio nisso, porque eu não tenho nada, graças a Deus, e graças ao tratamento da vitamina D, graças ao Dr. Cícero. Sim. Então, assim, pesquise sobre a vitamina D e sobre a vitamina D e as doenças autoimunes e a esclerose múltipla, se informe e acredite, porque assim, se não der certo para você, você volta para o tratamento convencional. Volta para o tratamento convencional. Você tem essa opção Exato. de voltar profissional. Tente o mais Parece que é natural possível. sentença, né? Vai fazer esse tratamento, não pode fazer nunca mais nada. Não, não, é assim. E todas as pessoas que eu vejo fazendo o tratamento convencional, elas têm novos surtos. Pode demorar 6 meses, 1 ano, mas ela vai ter um surto, ela tem um surto. Entendeu? Então, Sim. assim, tente o tratamento mais natural possível para o seu corpo. Se não der certo para você, aí você busca o tratamento, volta para o tratamento convencional que ele tá aí. Entendeu? Mas saiba Exato. que a vitamina D, tenha certeza que a vitamina D vai melhorar você. Vai melhorar se não sumirem 100% dos seus sintomas, com certeza absoluta, ela vai paralisar a sua doença, você não vai ter novos surtos e você vai melhorar aos poucos. É um tratamento que vai te melhorar aos poucos. Mas acredite, pode acreditar. Estamos Sim. aqui para isso, para provar que é real. Pessoal, vocês. Exato. Vocês que não sabem, a Oi. Flavinha tem uma irmã que chama Fernanda Cocenas e ela também tem esclerose múltipla e também faz o protocolo. A gente já se encontrou, eu marquei, a gente fez uma entrevista que eu vou postar no YouTube. Eu vou mostrar para vocês uma história tão emocionante quanto a da Flávia. Então, é uma família guerreira. Eu vou avisar para vocês quando eu postar das duas, tá? Agradeço demais. Quem tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo. A Flavinha com certeza está disponível também para ajudar vocês, como ela fez durante uma hora inteira aqui com a gente. Te agradeço Obrigada. demais, viu? Ajuda muita gente e foi maravilhoso. Obrigada. Bom, obrigada, viu? Obrigada. Qualquer coisa, vocês podem me mandar mensagem que eu vou responder. Obrigada, viu? Obrigada, Flavinha. Foi lindo. Me segurei Tá. para não chorar, viu? Dessa vez eu consegui. Então tá, Beijo. tchau. Obrigada, gente. Tchau. Tchau.